Fala, meu Fala, meu povo! Tudo povo! bom com vocês? Sim! Qual é o episódio? Cinco? Sim, quinto Quinto episódio, episódio. quinto episódio. É porque assim, quando eu sento para gravar o quinto, eu já tô subindo no YouTube o quarto Isso. e já tô deixando a capa do sexto Nossa, aí você planejada. faz um. A minha cabeça tá azuretíssima, É como Jaime. se tivesse entrado um. Como é que é o nome? Não, Sófão? né? Sófon, isso. É como se tivesse entrado um sófon na sua mente e aí Sim! você passa a ver a realidade que ele quer. Essa é a energia. Ah. Quero agradecer a você que chegou aqui ao quinto episódio dessa maratoxinha junto com a gente. Boa! Muito obrigada pela sua audiência. Muito obrigada antecipadamente pelo seu play, pelo seu comentário, pelo seu like. Caso você esteja interessado em saber o que é a Maratoxinha e caiu aqui de paraquedas, Ah. é um projeto que a gente tem de acompanhar séries que tendem a ser nossas paixões, É. como esta já é neste quinto episódio, É, de ficção verdade. científica, de fantasia, às vezes de romance. Tem Maratoxinha de Bridgerton aqui no canal, de Heartstopper, de vários conteúdos. Você pode pesquisar por Maratoxinha, que vem aí Vem tudo. um caminhão de vídeos para vocês. Mas todos esses conteúdos são geralmente acompanhando cada episódio de uma série que a gente ama muito. Exato. Então já tem aqui no canal, no momento que você está assistindo esse vídeo, quatro vídeos sobre os quatro primeiros episódios do Problema dos Três Corpos. E ainda teremos mais três vídeos pela frente. Meu cabelo caiu aqui na boca e grudou no batom. Sobre os últimos episódios dessa série, que já está deixando a gente de cabelos em pé. Verdade. Mas eu queria agradecer também a galera da Taberna, nossos apoiadores, que incentivam, investem e apoiem o nosso trabalho. Apoiam? São que horas? Meia-noite. Já não sei mais o que eu estou falando. Isso. Apoiam o nosso trabalho e garantem que projetos assim aconteçam. Então, muito obrigada, Taberna. E caso vocês queiram apoiar o nosso trabalho, o link está sempre passando aqui na tela e está sempre na descrição dos vídeos e das lives aqui do Que canal. Pronto, beleza. mandamentos, recados dados. O que que é isso que está acontecendo Ah, nessa série? Eu concordo com vocês. Eu só queria dizer isso aqui. O discurso, assina embaixo. Vocês assinam embaixo no discurso? Eu acho que eles estão 100% certos. Com relação a gente? Peraí, peraí, peraí. 100% Vamos lá. certos. Imagina ver um Zezinho da rua entrar na porta da nossa casa e falar assim: eu quero morar aqui. Aí Não, você. eles não perguntaram, eles não falaram, eu quero morar aqui. Calma. Eles falaram: ó, quero morar aqui. Aí a gente pergunta: por que que você quer morar aqui? Porque tá muito perigoso para mim lá, morar lá fora. Entendi. Morar onde eu moro. Aí você fica: não sei não, hein? E isso ainda tá no pé do diálogo ainda. Certo. Aí eles olham para você e falam assim: sabe de uma coisa? Você não merece morar Não onde é você assim a mora. progressão. É sim. Não é. Eu tô na minha casa, aí chega um Zezinho da rua e me Não é fala que eu não assim. posso morar mais na minha Não, casa. a progressão não é essa. E além disso, se eu não me comportar, ele ainda Vai vai me morrer. punir. Vai morrer. Não, morreu de menos. O problema é ele ficar me Não, punindo à mas eu toa. não estou dizendo que as ações deles estão Ok, certas. Eu mas estou você dizendo que apoia. o texto deles está 100% Mas a vida correto. não é só texto, A Cris. vida é A texto e vida é sanfona, texto Jaime. e atitude. Então, mas eu acho que o pensamento deles sobre a humanidade está correto. Mas é uma. Ok. Mas está Se o correto. pensamento Veja deles. só, nesse momento da história em que se iniciou, Né? a tecnologia deles está muito à frente da nossa. Não chegamos lá ainda. Só que, progressivamente, por causa da tecnologia e de todas as descobertas que o homem vai fazendo e desbloqueando o seu próprio cérebro Né? e o conhecimento O do nível de universo, velocidade que ele a vai velocidade atingir vai é. indo. E isso é de conhecimento de Sim, todos, sim, sim, sim. né? Todas as empresas, quando vão começar um simpósio de qualquer coisa de futuro, fala: nos últimos 10 anos, nós evoluímos 100 anos de história. Isso. Por quê? A progressão e o ritmo de descoberta e desbravamentos e tudo mais está cada vez mais Escalando cada acelerado. vez A mais. internet acelerou completamente. Gente, o povo tá desvendando papiro. É.
Vocês têm noção que o papiro foi há tantos anos atrás? E que nesses tantos anos, eles não fizeram nada, porque não tinha como. É, porque se encostar no papiro, ele dissolve. E nesse momento... Você consegue pegar um papiro e fazer um... Ler o papiro. Isso. Então, assim, a gente está fazendo... Faz uma leitura de todo o material do papiro. E aí, pela tecnologia, você consegue... conseguir desvendar as escritas que estão ali, portanto, sem precisar abrir. Meus anjos, a inteligência artificial que as pessoas estão com medo porque virou aplicativo no celular para fazer fotinho da Pixar, para fazer um textinho no chat GPT, para perguntar um roteiro de stories, que agora virou isso, né? O povo usa chat GPT para fazer roteiro de vídeo. Se isso chegou na nossa mão, é porque já tem um bagulho muito doido sendo feito. Lá não sei aonde. Da onde veio a inteligência artificial. 4 mil anos de luz. Então, eu concordo com você. Não, a gente é um perigo. A gente é um perigo em potencial. Por quê? A gente está evoluindo numa velocidade muito grande. O que é perigo? Porque de alguma forma eu tenho que travar esse discurso. Vamos lá, sabe qual é o perigo? Ah. Hoje, dentro do seu comitê de guerra, do seu escritório de guerra, um general do exército, um capitão do exército, sei lá qual é a patente, uma pessoa do exército, um presidente de um país, pode exterminar uma nação. Exato. Sem precisar de bomba. Isso. Nós somos um perigo. Para nós mesmos. Mas vamos lá. Nós somos os perigos para nós mesmos. Somos. Isso invalida as pessoas boas? Porque os... Não, mas não é sobre isso. Não é sobre a gente morrer. Eu não concordo com isso. A gente não tem que morrer, não, gente. Eu ainda sou humana. Estamos aqui junto. Sim, sim. O que eu estou dizendo que eu concordo com o discurso deles é que a nossa aceleração de desbravamentos, descobertas e evolução é tão grande... que quando eles chegarem na Terra, nós seremos um perigo para eles. Eu não concordo com a atitude parasitária deles quererem bloquear o nosso mundo e chamar a gente de... Não acho que eles chamaram de inseto não, tá, gente? Eu não sei se bug da tradução é bug de inseto. Ah, você acha mesmo. Que é tipo um erro do sistema, alguma coisa assim? É, tipo, nós não, somos um problema. Eu acho que é mais nesse conceito de problema do não que Não, é inseto mesmo. Sabe por quê? Porque lembra que no episódio anterior o Mike Evans utiliza o termo praga? Sim. E aí ele aborda, como assim praga? Pragas são insetos. Então, ah, é verdade. Ela aprendeu com Ela aprendeu com o exemplo maldito do... Maldito Mike Evans. Tinha que ser o Mike Evans mesmo, né, gente? E aí ele... Mas... Aí ela assimilou. Ela falou, tá, se eles são uma praga e eles mesmos se consideram uma praga dentro do próprio planeta... Sim, sim. Eu tenho que lidar com eles como pragas. Como lidar com isso? Não, eu até entendo. Mas assim, eu quero que você entenda que eu concordo com o texto deles... E eu entendo com a lógica deles, eu entendo com tudo que eles levantam de questões, de problemas da humanidade, como a gente lida com a tecnologia, como a gente lida com a evolução, para o que a gente usa a tecnologia, a inovação e a evolução. A gente realmente faz... Vamos combinar aqui. Eu não tô aqui para passar pano para ser humano. Uhum. A gente faz umas escolhas bem bostas. Faz. Enquanto eu gravo esse vídeo à meia-noite 7 do dia 21 de março de 2024, sim, neste exato momento, você tem uma guerra acontecendo na Ucrânia, uma guerra acontecendo em Israel, pessoas ameaçando metade das outras pessoas do mundo, tem gente passando fome e frio na rua, entendeu? Tem alguém sendo abusada, tem alguém sendo torturada. Então, assim, a gente faz umas escolhas muito bostas enquanto espécie. Isso. Em se tratando disso, eu concordo muito com eles. A gente é um perigo em potencial. Com uma arma poderosa na mão, nossa senhora, eu não quero nem olhar pra nossa cara. Mas, verdade. Mas o que a gente tem que pensar é o seguinte. A gente tem que pensar no conceito de justiça. Porque... estamos em casa. Aí, o exemplo que eu dei da casa é o real. Eu não sou uma pessoa perigosa, você não é uma pessoa perigosa, certo? Então vamos colocar dentro do nosso microverso casa, que é o nosso planeta. Certo? A gente está em casa e se por acaso o nosso cachorro fizer um xixi na sala,
Eu vou ficar estressado e vou gritar com o cachorro. Falou, não pode fazer xixi na sala. Aí vou lá e limpo xixi na sala. Tadinho, e eles ficam chateados. Fica. Talvez para quem ouça de fora isso, eu sou agressivo, eu sou ruim. Talvez para quem ouça de dentro também. Então, mas você concorda? Você concorda? Que sim, aí eu concordo. Não é no é uma aspecto questão... geral da história não, da casa? Não, não é. Mas é por isso que eu estou dizendo que eu concordo com o texto deles. Eu não concordo com a atitude. A análise não está errada. A análise está correta. Tá, mas eu já estou em outra fase. Tá bom. Eu já entendi a parte de você concordar e tudo. Mas a grande questão nisso é a seguinte. Eles são opressores. São. E eles estão vindo para dominar. Eles estavam com uma ideia de educar a gente para ser dominado. Só que chegou um ponto que conflitou... Eu não acho que eles estavam vindo para educar a gente, não. O plano deles com a Ye e com o Mike Evans era esse. Então, não acho que seja o plano deles esse. Essa é a questão. Eu acho que isso foi uma interpretação da Ye e do Mike Evans. Porque eles eram insatisfeitos com a humanidade. Sim. E eles enxergaram nesses aliens a esperança de um mundo melhor. Considerando que eles ainda existiriam nesse mundo. Eles consideraram a coexistência. Em momento nenhum os aliens disseram isso. O primeiro alien que respondeu foi: eu sou um pacificador. Se outra pessoa tivesse recebido essa mensagem, a gente já estaria indo para o seu mundo para destruí-lo. Essa foi a primeira mensagem. Em momento nenhum ele disse assim: ah, é que a gente não consegue estabilizar o nosso planeta e aí a gente precisa encontrar outro lugar para morar porque senão a gente morre. Não. Eles não falaram isso em momento nenhum. Isso é coisa do jogo. E o jogo foi feito por seres humanos para simular a instabilidade, utilizando recursos e coisas faladas pela inteligência do alienígena lá, informações do que acontece no mundo deles. E aí é aquela parada. O momento que o Mike Evans falou assim, ah, a gente mente. Ela, a gente não entende isso, a gente não entende isso. Será que não entende? Fico pensando nisso, porque pode ser uma mentira. Eles podem ter blefado de volta. Não, não pode ser uma mentira. Sabe por quê? Porque eles não sabem mentir. Mas como que você sabe que eles não sabem mentir? A gente tem que, pelo menos, lidar com as informações que a série nos dá. Então, mas eu tô teorizando, ué. Tá. Além da série. Ah, mas... Então tá. Não. É porque, assim, eu tô tentando entender a série com a informação que ela nos dá. Tá bom. A informação que a série nos deu é: eles são seres que não entendem a mentira. E aí, o argumento deles para parar de conversar com o Mike Evans foi: vocês podem mentir pra gente. Ou as próximas gerações de vocês podem mentir pra gente. Então não adianta nada a gente estar se esforçando com vocês aqui nesse ponto, porque eu posso chegar aí daqui a 400 anos e acreditar que vou encontrar uma humanidade educada para me receber e não encontrar. Pode ser uma mentira, eu posso me ser surpreendido. Então, nessa hipótese, eu vou seguir o plano B, que é dominar não, você. Não, mas aí você tá achando que eles estão deixando de vir por causa disso? Eles não estão deixando de vir. Não, tá. Vocês acham que eles mudaram o plano deles por causa da mentira? Acho. Eu não acho que foi isso, não. Eu acho... O discurso que ela faz não é esse. Esse discurso da mentira é o discurso com Mike Evans. Uhum. O discurso que a Siri da vida lá faz pra menina e pro menino, pro cara, quando eles entram lá pra descobrir o que é o Sophon, é outra parada que ela fala. Sim. Ela sim. Fala sobre a evolução da humanidade e o tempo que eles estão demorando para chegar aqui. O que eu entendi dessa parte aí é: eles já estavam vendo o que acontecia na Terra. Eles já estavam aqui através do Sophon, né? Então era algo que já fazia parte desde o primeiro episódio. Por quê? Porque no primeiro episódio a gente vê ele alterar o númerozinho no nome da menina. É, os resultados já estavam dando errado para a ciência. O resultado da ciência. Começa com o Sophon chegando, então. O Sophon fez a varredura, viu tudo, pegou todas as informações e aí não existe o espaço do que eles veem e do que acontece. Né? Esse é um ponto. Como assim não existe espaço? Porque o Sophon, são dois Sophons que estão na Terra e dois Sophons que estão com ele. Automaticamente, o que um Sophon vê aqui, eles vêm lá em tempo real. Sim. Eles não conseguem viajar na matéria, mas a informação está sendo comunicada ao mesmo tempo.
E aí, esse software, ele tá pegando essas informações e é um grande espião. Então, o que eles estão falando desde o início, tipo, poxa, mas eles, como é que eles sabem? Como é que eles estão? Por que eles estão permitindo que a gente vê? Porque era muito certo de que existia uma permissão de alguma forma. E a permissão estava sendo através do software. Então, para eles chegarem até esse ponto, várias coisas estão sendo pensadas por ele ao mesmo tempo. Então as atitudes do software estão sendo guiadas por eles ali, com o pensamento deles na nave voando 400 anos. Sim, desde o primeiro episódio, não é isso? A gente começa o episódio com tudo na ciência dando errado. É verdade. A mentira não tem nada a ver com isso, é isso que eu estou dizendo. Não, então, mas eles já estavam com um plano de quebrar com a ciência. Porque não. Eles tinham que parar a tecnologia a de evoluir. A única coisa que eles querem nesse momento para chegar na Terra e conseguir ter um planeta viável para eles é pausar a nossa evolução. Isso. A isso. Nossa evolução é o grande, é perigo, o grande pra perigo para eles no futuro, daqui a 400 anos. Uhum. A mentira não tem absolutamente nada a ver com isso. Essa é a questão. A mentira não tem nada a ver. A mentira foi uma parada com Mike Evans e ela quebrou apenas o fanatismo religioso. Porque ele parou de ter resposta. Uhum. E aí ele se achava muito importante. Aí esse achava muito importante. Eles achavam que eles iam ser tipo Adão e Eva do novo planeta Terra. Sim, sim. Interagindo com os alienígenas e vivendo com eles. E uma coisa muito lúdica, muito bonita, coexistente. Nossa, eles estão vindo para... acabar com a violência no, na Terra, porque a IE tinha essa questão na cabeça dela. É colocar alguém superior para comandar, já que eu não sou pra capaz. Para comandar, exatamente. São seres evoluídos, que têm mais informação, mais conhecimento. Quem criou essa loucura lúdica de que os aliens eram tipo superiores a gente e que eles viriam para cá coexistir e salvar o planeta Terra de tudo o que estava acontecendo, de todas as violências e problemas, foram eles dois. Uhum. Os aliens não prometeram nada disso em momento nenhum. Eles não falaram, tô indo aí salvar vocês. Nunca disseram isso. Yeah. Desde o minuto zero, o que eles precisam é que o planeta Terra dê uma pausa aí na evolução. A gente porque não... eles chegam aqui e morrem. Então, a gente não sabe o que estavam naqueles documentos escritos que a IE viu quando chegou no navio pela primeira vez. Sim. Talvez a promessa esteja ali. É, mas aí a série não falou. Mas eu realmente acredito que esses aliens não sabem mentir. Eu acho que esse negócio dos como é que é o nome? Sófons. Eu acho que esse negócio dos sófons era um plano para realmente eles terem conhecimento em tempo real de tudo que está acontecendo, mas não era um plano de ataque. O plano de ataque de que aconteceu nesse episódio era um plano B. Aí eu já não sei. Aí a gente descobre depois, provavelmente. Mas eu realmente acho que boa parte de tudo que a gente viu da parte lúdica mesmo dessa história, né? É porque, assim, o que o jogo fez, na verdade, o que o jogo era uma forma de captar mais pessoas capazes de coexistir com empatia. Isso. Eles queriam ver quem seriam as pessoas que teriam empatia para recepcionar esse povo que veio de outro planeta precisando de ajuda, precisando de apoio. Só que eu acho que em momento nenhum essa exigência foi feita. Isso era meio que um comitê, realmente, como eles estavam chamando, de recepção, do tipo, para dar tudo certo quando eles chegassem aqui. Sem considerar que desde o início o que eles queriam era destruir. O que é por si só uma grande loucura, porque desde o início eles disseram, nós somos conquistadores. Uhum. A gente não é amigo de ninguém. Entendeu? A IE, ela tomou uma decisão de falar, venham, no momento de raiva dela. Ela tinha sido subjugada pelo chefe, ela tinha sido traída pelo melhor amigo, por ser uma mulher. O país dela estava em guerra, desmatando tudo. Exatamente. Então, em um momento de completo desespero, ela falou, venham pra cá porque que se dane. Eu quero que esse mundo aqui se exploda. Uhum. Todo mundo é horrível aqui. Ela tinha a mesma concepção que eles. Só que isso se transformou numa religião. É.
esse fanatismo deles que desviou completamente a rota, até da história. E esses dogmas que ela criou em cima disso é baseado realmente na nossa cultura humana. Sim. Né? Quando a gente perde totalmente a esperança, qualquer fagulha vira algo místico gigantesco. Exato. Mas vamos lá. Sófomos. Chegou, explicou tudo o que aconteceu. Achei incrível a cena da explicação. Incrível. Cara, e sabe o que é mais maneiro disso? É que eles explicaram, faltando 3 episódios, todas as dúvidas da série que foram colocadas. Que ideia do que vai acontecer nos próximos 3 episódios. E isso é sensacional, né? Porque, assim, pode acontecer qualquer coisa. Cara, a gente já teve até agora, em 5 episódios, uns 3 finais. É. De série, assim. E tá maravilhoso, porque eu não quero que acabe. É, nunca mais. Pode continuar, Netflix. Toda semana, 8 episódios. Agora virou um Big... Um 1984. É. Com um grande olho no céu, olhando pra todos, sim, de fato. E assim, a Tatiana, a seguidora mais ferrenha lá, maravilhada, falando, eles vieram. Sim. E nem demorou 400 anos. Sim. Né? Porque ela acredita que aquilo ali já é a galera. Sim. É, ela acredita que aquilo ali já... Ai, esse povo fanático. E aí aquela teoria que eu fiz no primeiro episódio sobre a hipótese do planetário, é isso que tá acontecendo. É. Verdade. Uma parada envolvendo o planeta que pode ser qualquer coisa. É. Que é uma grande ilusão. Mas é muito engraçado, né? Como essa série, essa história no geral, como ela vai e vem, e os conceitos vão se desconstruindo, e você tem, tipo, o uso da ciência como arma, isso é muito potente dentro de uma história de ficção científica, né? Nossa. A menina acredita, e ela fala, tipo, são as 5 mentes mais brilhantes ali naquele momento, né? Nos Estados Unidos, mais jovens, mais brilhantes, todo mundo muito inteligente. E todo mundo caindo nas armadilhas o tempo todo ali. É, né? Sendo usado como arma, sendo usada como massa de manobra, como objeto político. Enfim, eles são usados o tempo inteiro ali. O lance da fibra... Da nossa, aquilo foi sensacional. Cortando o... Foi, assim, obviamente triste. Não tô aplaudindo. Não, assim... Mas a cena e a construção é linda. Né? Mas é um nível de tecnologia assim. É absurdo. Que a gente não conseguiria imaginar uma coisa dessa. Não, e é uma arma assim que você olha e fala, gente, acabou, né? É. Vai fazer o quê? Não tem. É uma arma invisível. É uma arma invisível. Acabou. Que não tem como parar. É bizarro, assim. Mas olha, esse 5º episódio, pra mim, assim, é sensacional, assim. É. Não pela parte do sci-fi só da história, mas pela filosofia mesmo por trás, pelos textos, sabe? É. Pelas explicações, pela elaboração, o cálculo de evolução. Isso é muito legal. E isso coloca a gente com o pé na realidade, assim, muito diferente, sabe? É. De, cara, é real. Se a gente demorou, vamos lá, década de 80, né? 70, Guerra Fria. Da Guerra Fria para agora tem 40 anos, praticamente. Né, 40 e poucos anos. Olha o tanto que a gente evoluiu. Gente, na década de 80, o computador ocupava um prédio. É. Nesse momento, a gente tem isso aqui, ó. Que é mais potente do que vários computadores. Um celular à mão. Tá falando que nem detetive. A gente fala com inteligência artificial aqui, ó. Tem uma aqui do meu lado. Exato. Sabe? É assim... Daqui medos. A pouquíssimo tempo. É medo quando a gente... Não, o desconhecido, né? Uma fronteira nebulosa. É assim. Porque, assim, eu sei que nesse momento, dentro de uma sala da NASA, já tem alguém com um quadro, assim, do lado, dizendo assim, 2030. É isso aqui. Vai acontecer. Mas a gente não tem isso. A gente não tem noção. A gente tá vivendo, veio aí. Ah, inteligência artificial faz foto. Ai, meu Deus, o mundo vai acabar. Ih, inteligência artificial fez texto. É. Ai, meu Deus, o mundo vai acabar. Ih, gente, aqui um vídeo da inteligência artificial. Ai, meu Deus, o mundo vai acabar. E assim, a gente não tá tendo tempo de processar. Cara, isso aí é muito coisas. Sensacional, né? Porque o início da série coloca, por exemplo, aquele Saul, que é o cientista, sim, perdendo totalmente a esperança em tudo a que fé. Ele sabe, porque o que ele acredita como conhecimento
foi quebrado pelos próprios instrumentos que ele usa para medir. Sim. Então o conhecimento dele é inválido e ele perde a esperança na tudo. Base da ciência. Porque assim, a base da ciência é se você encontra substância para refutar uma teoria, isso é ciência. Sim. Oh, maravilhoso, agora vamos pensar em outras coisas. Sim. Mas se a sua gana é realmente fazer alguma coisa até os 30 anos, porque o Albert Einstein definiu que o cientista, o físico deve fazer até os 30 anos. É. Cara, isso aí é colocar uma linha de chegada que limita as possibilidades da humanidade muito. Muito, sim. E é por isso que a filosofia é tão importante. Sim. Porque não tem essas limitações. Porque não tem essa pressa. Você questiona, porque sim, o negócio está pronto, está perfeito, e você fala, tá, mas para quê? Tá, mas por quê? O estudante de filosofia, tudo que ele aprende é, tudo que você conhece não é para você. É. E não vai parar em você. Uhum. Sempre. E a gente fica estudando as mesmas coisas, de pessoas que estudaram, as pessoas que a gente já estudou, ou que a gente ainda vai estudar, e monta essa cadeia de conhecimento, e você fica, caraca, pra que tudo isso? Sim. É pra você chegar num dia, que nem aquele maluquinho lá que tá doente, sentar na praia e falar assim, você ganhou 20 milhões de libras. E o cara fala, tanto faz. Tanto faz, Eu prefiro ir ali comer uma empanada. Isso tem mais valor. E aí a gente começa... E essa série, cara, é muito pontual nesse tipo de coisa. Sim. Porque o tempo todo eles estão colocando o caos mundial e o fim do mundo sobre o que realmente importa. Porque, assim, aquela cientista, a Og, ela criou o negócio do fiozinho que corta tudo, que eu esqueci o nome agora, mas o que realmente importa é cuidar dos outros. Sim. O que realmente importa não é o uso que vai ser feito sobre aquilo, mas o conhecimento que foi gerado, porque ela é uma cientista, ela Sim. não é o cara do exército. Sim. E aí a gente tem que refletir sobre isso, porque quem está responsável por pegar todo esse conhecimento e transformar em ação são pessoas inconsequentes. Uhum. São pessoas que não sabem conviver com pessoas que são diferentes das dela. E a série é muito bonita nisso, sabe? É muito bonita nisso. São contrapontos muito bonitos. A gente não assim. Tem que ficar com medo da tecnologia que vai evoluir. Não, não tem que ficar com medo do tipo. Não, mas não, não digo não, tá não digo nem que seja isso, não. Eu acho que esse daí é um pensamento lá da década de 50. Não acho que o medo que as pessoas falam seja esse medo que você está se referindo. Ai, até onde a gente vai? O que vai acontecer? Estou com medo do futuro. Não acho que seja prático esse medo. Eu acho que é um medo filosófico. O medo filosófico mesmo. Porque a filosofia, ela não é para quem estuda filosofia. Todo mundo está filosofando o tempo todo. A partir do momento que você olha para o céu e fala, será que vai chover hoje? Você está filosofando. Então a filosofia não é para filósofo, a filosofia é do mundo. Exatamente. Esse medo atual que a gente vive enquanto humanidade é um medo filosófico. Isso. Porque veja só. Porque a base da nossa verdade hoje em dia é trabalhada só pelo prisma da ciência. E a ciência é limitada. Então, não sei se é só isso. Hoje, aqui, a gente está aqui gravando um vídeo para o YouTube. É. O quão irrisório é isso perto, de novo, das guerras que estão acontecendo? Exatamente. Eu acho que o medo das pessoas hoje é filosófico por isso. Uhum. Porque as coisas vão evoluindo... E por mais que a gente saiba que essas coisas estão acontecendo no mundo e elas existam, não necessariamente elas impactam a nossa própria vida. Sim, sim. Então a gente consegue continuar vivendo a nossa vidinha de qualquer coisa, Zé Bunda aqui, pode ser, desconecta tudo da tomada. A gente continua vivendo. Continua vivendo. A gente não deixa de viver se sair da internet. Uhum. Só que a gente é a última geração criada sem internet. A gente é millennial. Nós somos a última geração criada sem internet. Sim. A geração Z, imediatamente após a nossa, é uma geração que já nasceu com internet. E assim, sucessivamente, todas as outras a partir de então. A forma de enxergar o mundo para a nossa geração e para essa geração já não é a mesma. Não é, não é a mesma. Porque a gente enxerga um mundo 100% ok, totalmente bucólico offline. É uma realidade. Uhum. Tirou a internet da tomada, a gente consegue viver. Uhum.
A gente sabe como viver. Eu botei outro dia, eu sempre cito uma série que é Cooked, da Netflix, que é uma série documental sobre os quatro elementos. Como os quatro elementos, água, ar, fogo e... Água. Água, ar, fogo e terra. Impactam na nossa alimentação, né? Influenciam e contam a história da alimentação da humanidade. E aí o episódio do fogo, que é o primeiro episódio, o cara que, tipo, de uma tribo na Austrália que tem como hábito uma vez por ano pegar todo mundo, né, que é originário aí dessa tribo e que não vive mais em tribo, são os aborígenes, para dentro de um mato e tudo mais, e eles cozinham na terra durante dias para eles se reconectarem à raiz do povo deles, para eles se conectarem aos ancestrais deles. E aí ele falou, nunca vou esquecer disso que ele falou, isso me marcou para sempre, porque é uma coisa que até eu ouvi ele falando, eu não racionalizava. Ele falou assim, existe toda uma geração, a partir de agora, que nunca vai saber a associação de um micro-ondas com o fogo. E eu postei isso no Twitter outro dia. Porque outro dia tava tendo uma trend no Twitter. As pessoas falando assim, ah, ninguém nunca vai saber a relação, qual é a relação entre esses dois personagens. E várias coisas estavam falando sobre isso. E eu coloquei isso na trend. Eu falei, muita gente nunca vai saber qual é a relação entre esses dois personagens. Eu botei o micro-ondas e o fogo. O primeiro comentário do meu tweet foi, Cris, não entendi. Qual é a relação entre eles dois? Eu falei, é isso. É isso, já tá aí. Isso já está acontecendo. Né? São formas de enxergar o mundo completamente diferente. Nós não temos como prever o que vai acontecer no futuro, porque nós não temos a visão do futuro. Uhum. O ponto de vista que a gente vê o mundo é completamente diferente um do outro. Exato. Dependendo da geração que a gente é. Então não tem como prever nada, absolutamente nada do que vai acontecer. O que para a gente parece ser uma evolução absurda da ciência... Pra galera que tem 5 anos de idade agora e que daqui a 15 anos vai estar na faculdade, pra eles vai ser ridículo. É. Eles vão olhar e falar assim, ué, gente, mas vocês duvidavam disso? Imagina. Sabe que eu fico maravilhado dessa maratoxinha? É porque, assim, a gente está ainda falando do episódio. Sim. Né? E talvez pra algumas pessoas pareça que a gente não esteja mais falando. A gente tá. Mas, assim, isso é pra vocês... Para vocês participarem um pouquinho de como é a nossa rotina quando a gente realmente se empolga com alguma coisa aqui que a gente assiste. Os nossos assuntos, as nossas conversas que a gente tem fora da câmera são assim. A gente... Você falou fora da cama? Câmera. Ah, eu entendi fora da cama. Eu fiquei, que isso, fundamente, do nada. Era essa intimidade da internet. Uma cama no meio do vídeo. Quando a gente não tá na cama, é assim que a gente fica. Porque quando a gente tá... O que tá acontecendo? Ah, mas vai, continua. Era isso mesmo que ele queria dizer. Obrigada a todos. A gente vai pro sexto episódio agora. Sexto episódio. Daqui a pouco a gente volta. Beijos e bom episódio pra você. Tchau. Show.